Fala, galera! Olha só, eu sou o Benja, o seu copiloto nessa jornada eletrizante na busca pelo próximo carro Hot Wheels. Então sejam muito bem-vindos e bora aqui comigo aquecer os motores, que a gente está aqui hoje diretamente da área temática de Hot Wheels no Beto Carreiro World, que é considerado o maior parque temático da América Latina. E você aí, já ouviu falar do Hot Wheels Legends? Esse é um evento que já acontece em diversos países, tem nos Estados Unidos, no México, na Alemanha. E ó, a gente está aqui hoje para conhecer o carro customizado que pode representar o Brasil na grande final internacional. Cinco brasileiros, ó, cinco, competirão nessa incrível arena. Se ganhar, o carro poderá se tornar uma miniatura que será vendida no mundo todo. Bom, mas antes de ver os carros, vamos fazer o seguinte: a gente vai agora conhecer os jurados dessa corrida pelo pódio. Olha só que timaço! Então, salve, salve, galera! Eu sou o Clebin, do canal Estilo Dubi. Começando mais um vídeo. Vamos para a primeira alteração do Camaro, né? Nós não aguentamos ficar com o carro original. Apaixonado por carros customizados desde pequeno, principalmente os dois. Não posso nem imaginar a emoção que deve ser estar aqui e poder ter o seu carro transformado em um Hot Wheels. É o Clebin chegando? Olha o estilo do Clebin, meu! Chegou no estilo aqui, Clebin! Na adrenalina! Deu medo aí ou não? Só um pouquinho! Só um pouquinho! E vem cá, você tá preparadaço pra ser jurado hoje? Você já viu a responsa que é aí, hein? É, hoje a galera veio dando trabalho, né? Vai ser difícil escolher um. Então beleza, Clebin, já vai lá pro teu lugar lá. Valeu. Show de bola, parabéns, hein? Obrigado. Estilo Dub, é o Clebin. Bom, agora vamos chamar mais um cara que faz sucesso na internet, que é fanático por carros. Gnobre, cadê você, Gnobre? Chega aí, tô te esperando. Fala, rapaziada, Gnobre na área. Desde muito cedo, eu já gosto de mexer nisso. No meu canal, eu faço várias customizações nos meus carros. Aí sim, mano, agora eu tô sentindo vontade mesmo de equipar o bagulho, de meter logo um somzão, colocar umas cores, botar o fólio, fazer tudo, mano. No meu canal, eu já transformei vários e vários carros do jeito que eu queria. Então, é um prazer ser jurado. O cara gosta de carro, mas chega aqui tudo branco, ó. E aí, Gui? Bom. Tudo bem, Gui Nobre? Vem cá. Deu um frio na barriga aí? Não, agora deu um frio na barriga, é grande. Gosta de carro, mas não de estar numa dessa, né? Eu até gosto, é gostoso, dá uma adrenalina. Está preparado para ser jurado hoje? A responsa, hein? Tô preparado, hoje eu tô. Então bora, senta lá. Boa, Gui, Gnobre, chega aí. Mais um cara que arrebenta na internet. Edu Koff, o Edu! E aí, galera, eu sou o Edu Koff. Eu sou gamer, adoro jogar papo fora com meus amigos e eu nunca imaginei que isso me traria aqui onde eu tô hoje, numa pista gigantesca. E mano, eu tô com um pensamento aqui só: quero dar uma volta no carro, quero sentir como que é estar dentro de um carro fazendo drift em movimento numa pista gigante. Cadê você, Edu Koff? Deu frio na barriga agora? Deu medo aí, Edu? Deu um pouquinho, foi a primeira vez. Nós vamos fazer o seguinte depois: quando acabar tudo isso aqui, eu vou te levar pra dar uma volta comigo, eu dirigindo, fechou, beleza? Fechou, tá top. Então vai lá, Edu, senta aí. Bom, nosso time de jurados já tá pronto aqui pro time ficar completo. Agora a gente vai conhecer os dois jurados da própria Hot Wheels. Eles são designers da marca e já participaram de outras edições e conhecem tudo como é feito. E olha só, eles vão ser super decisivos nessa disputa. E agora eles vão falar com a gente. Welcome, Felipe! Ô, Felipe, me conta uma coisa. Fala pra gente aqui um pouco mais sobre a tua especialidade na Hot Wheels. I'm doing great. It's great to be here and take part of the Brazil portion of the Legends Tour. So I've been working for Hot Wheels for 28 years. I work in the die-cast team.
So I work on the die-cast cars. I did spend a little time on the tracks and playsets team, but it quickly went into die-cast and have been there ever since. Sony, conta pra gente, na sua opinião, o que carro precisa ter para se tornar Hot Wheels? Yeah, so for the jury also, an important point to remember is that this car is ultimately going to represent Brazil. So if there are any characteristics about the car that speak to Brazil, then let's look for those, let's point those out, whether it's if it's a car that's evocative of Brazil or just a characteristic in the customization that represents Brazil. Obrigado, Sony, obrigado, Felipe. Vocês não vão embora não, vocês dois fiquem aí que vocês vão ajudar a gente hoje aqui, porque olha, quem sabe hoje não sai o Hot Wheels daqui. Vamos conhecer os finalistas. Oi, gente, eu sou a Mariana, vim apresentar a vocês o nosso Lambre Senna. É um Lambre Car que nós modificamos ele com motor de Hornet 600 e ele tá bem potente, viu? E a nossa vontade de tê-lo como uma miniatura de Hot Wheels é porque ele é único, ele é lindo e também para preservar a imagem do nosso querido ídolo e eterno Ayrton Senna do Brasil. Aí, que legal! Ô Mariana, de onde surgiu essa tua paixão por customizar carro? Meu namorado, Mário, ele tem ferrugem na veia, ele gosta muito de carro antigo. Eu gostei dessa, ferrugem na veia. Ferrugem na veia, aí me contaminou, foi contaminando toda a família. E ele e o irmão dele, né, estão com umas ideias de customizar uns carros, aí apareceu essa criaturinha. Que fofa. Barato! Fizemos uma modificação bem legal com o motor de Hornet. Fizemos também o aerofólio dele com o tanque de combustível todo em alumínio para esconder ele, o tanque de combustível, fazer uma coisa bem bacana. E tivemos a ideia de fazer a pintura fazendo uma alusão ao capacete do ídolo mundial Ayrton Senna. Meu, legal pra caramba! A maior curiosidade que eu tinha sobre o carro, na verdade, ela já me respondeu, que era sobre o motor. Então é um pequeno bem potente, né? Muito potente, não é qualquer um que domina essa ferinha aí, não. Valeu, Hot Wheels! Valeu, Mariana! Obrigado! Agora pega aí o teu Lambre Senna e ó, vamos conhecer agora o próximo finalista! Galera, eu sou o Danilo da MDR. Tô trazendo aqui pra vocês um Civic. É um Civic 98, extremamente modificado. Não existe nenhum Civic igual a esse. Essa proposta do carro de corrida, mas ao mesmo tempo urbano. Eu pego um carro desse com todo esse visual pra poder ir comprar pão na padaria. Então é um negócio muito surreal, é muito diferente. Quando eu penso em Hot Wheels, eu não penso em uma marca de carro, não penso num modelo específico, eu penso no estilo. Eu acho que o Civic representa o visual que a Hot Wheels procura no carro. Olha só, hein? Olha aí! Caramba, meu! Beleza? Tudo bem? Tudo bem. Vem pra cá. Bom, eu já achei legal, porque eu já tinha visto aqui. Gostei de ver uma frase aí, desculpa, mas eu nasci pra ser diferente. Sim, tem que, tem que ser diferente? Com certeza, né? Tem muita coisa igual por aí. Então a gente tem que colocar nossa característica, nossa identidade, o que a gente gosta, né? E o carro é uma arte, né? Não é só uma forma de você se locomover, é arte. Ô Danilo, e deixa eu te falar, quando você anda na rua com um carro desse, todo mundo para pra tirar foto? Não, é bacana. Os caras te param no sinal? É bacana, para, tipo, pedágio, para, tipo, na rua, posso tirar uma foto? Aí a galera fala, ficou massa, ficou tarde. E vem cá, e aí, as ideias, é você que tem? Como você quer fazer o carro ou tem alguém que desenha pra você? Não, no caso, a ideia desse carro foi, eu falei, fazer um carro de videogame. E carro de videogame, né, você começa com um carro baratinho. Que não é motor forte, que não tem tanta opção. Então, nada, um Civic 98, né? Vamos ver. Então, vamos ver os outros finalistas aí. Isso aí. Obrigado, galera. Valeu. E aí, gente, vocês estão gostando? Vocês levariam um desses para casa? Se você não aguenta esperar para saber mais sobre o Hot Wheels, na Rehap tem tudo. Aqui na tela tem um QR Code que te leva para conhecer tudo que a Hot Wheels tem para oferecer. Desde carros icônicos até as pistas mais desafiadoras. Mas agora, vamos conhecer o terceiro finalista. Eu tô curioso pra caramba. E aí, pessoal, beleza? Meu nome é Alex e eu apresento pra vocês o meu carro Red Dragon. Conversando com meu filho, há muito tempo atrás, quando ele era criança ainda, eu falei, filho, a gente olha o carrinho da Hot Wheels pequenininho, já pensou se esse carro fosse um carro grandão? E consegui adquirir esse carro, um Chevrolet 1974.
otimista está assim há 8 anos, e há 8 anos que eu espero esse título. O meu gosto é que esse carro grande fosse uma miniatura da Hot Wheels. Esse é style, hein? E aí? Caramba, pode falar bem mais pra cá, vem aqui, fica aqui comigo. Cara, eu agora, sabe o que eu me senti? No filme, parecia o Mad Max. Você assistiu o Mad Max? Parecia isso aí, rapaz. Que, isso é um clássico, old school, opalão. Contar um pouco do carro. Ele era tudo original. E aí eu falei, tive essa ideia, eu falei, meu, vou fazer e vou ser ousado, né? Todo mundo usa uma turbina só e tal, né? Eu vou colocar duas turbinas pra cima do capô, né? E o escapamento do lado e do outro. E sai fogo e tal, tudo, né? Valeu, Alex. Muito obrigado. Legal. E, ó, ano que vem eu vou pegar esse teu carro e ir no show do Iron Maiden, cara. Poxa, vou chegar no show do Iron Maiden, da hora, soltando fogo ele, com esse opalão. Ele é bem bonito à noite. Sai bastante, fica bacana à noite. Obrigado. Boa. Boa. Valeu, Alex. Valeu. Tá na hora da gente conhecer o quarto finalista, hein? Vamos ver quem é. Oi, pessoal, meu nome é José Luiz, eu vim aqui apresentar para vocês o Fusca Califórnia, um Fusca com design, estilo, modernidade e acabamento perfeito. Eu acho que ele tem que virar um Hot Wheels, porque é o carro mais fabricado no mundo até hoje, com o maior número de fã-clubes no mundo. Se cada um que já teve um Fusca na vida comprar um carrinho, já é sucesso, vai ser o carrinho mais vendido do mundo. E aí, meu, tudo bem? Você é de onde? Eu sou de Sorocaba. Sorocaba. Deixa eu te falar, esse desenho do carro foi você que fez? Foi. Da sua cabeça? Foi. Eu desenhei esse carro junto com um amigo lá de Londrina, inclusive, que é o Luiz Renato. Então nós desenhamos esse carro, foi esse é um carro de família, né? Que a história desse carro começou quando meu pai adquiriu uma Ford 53, uma aquelas Fordinha antiga, e já era tunada a Ford. Então ela tinha motor de Silverado, suspensão de Ranger, então ela era bem modificada. E aí, por motivos da vida, meu pai decidiu vender e deixou a família triste. Deixou a família triste e veio a ideia de montar esse Fusca. Boa, Zé, um abração aí, ó. Obrigado. Qualquer hora lá em Sorocaba, eu vou dar um rolê com esse Fusca aí, hein? Tá convidado. Eu vou mesmo, hein? Eu cobro. E agora a gente vai conhecer o último finalista e tá todo mundo curioso. Vamos ver, tá chegando! E aí, meu povo, aqui é o Escort Vulgo Urso. Trouxe aqui meu Opala, um Commodore 1977, com uma preparação de alta performance. Desde 1988, nós temos andado esse mundo afora. O entre-eixo dele é alongado 30 centímetros, o teto baixo 8, com asa, com wheelie-bar. Então eu acredito que é a cara da Hot Wheels. Para honrar a nossa carreira e a nossa história, seria um privilégio virar um Hot Wheels. Você é de onde? Colombo, Paraná. Esse é um Commodore 1977, que eu tenho desde 1988, e vim customizando uma performance de drag racing, no caso, né? Com motor de alta potência, combustível, esse é considerado o Opala mais rápido do mundo. Esse Opala é o Opala mais rápido do mundo? Caraca! Ele deixa eu te falar, que velocidade que você atinge ele, que você já conseguiu no máximo? 360. 360 quilômetros? Isso. Tem asa, velho. Vai levantar tem voo. Tem os paraquedas para ajudar a parar, então ele funciona o seguinte. De 0 a 100, se a pista estiver adequada, ele faz 1 segundo ou 0,8, 0,9. Então ele larga 100 por hora. E para parar, tipo, aí precisa os paraquedas e um freio também especial. E deixa eu te falar, para encher o tanque, quanto custa, velho? Não, é metanol, o nitrometano é caro, né? Que é uma dinamite líquida que é usado lá fora nos top fuel. E para comprar é fácil? Não, tem no Brasil. Mas tem. Quanto que é para encher o tanque disso aí? É, porque você tem até foi bom um ponto importante você falar, que todo mundo pergunta, quanto consome? Eu falei, bastante. Porque nós temos um tanque ali na frente de 30 litros. Eu venho, faço o procedimento que chama, que é o burn, ele vai rebocado, por isso que esses carros não tem refrigeração, não tem água, não é... É diferente. Então você vem, faz um procedimento de burnout, alinha, pá, cruza lá em cima, volta, sobrou 2 litros. Ele gasta 28 litros de metanol, com um pouco de nitrometano, para percorrer os 402 e mais aquele procedimento que é o smoke de tires, que é a fumaça de pneus, que é o que o Volkswagen vai à loucura. Aí, Gui. Faça a pergunta. Aproveita. Quem quer fazer que a pergunta? Também, os caras estão tudo babando para você, tem que perguntar. Tá em duas voltas? Sim. Olha lá, por isso que tem a wheelie bar, as rodinhas lá atrás, lá que se a pista estiver agarrando, ele faz assim. Qual a tala dessa roda traseira? 17. E de altura ele tem 33 polegadas. Urso! Parabéns, cara. Muito bacana. E todos aí.
E me avisaram agora aqui que a gente tem mais um finalista. É isso mesmo, o sexto carro customizado que vai disputar o Hot Wheels Legends Brasil. Vamos ver! Ô Benja, peraí, como é que a Hot Wheels faz um evento sobre carros e não me chama? O maior especialista brasileiro em carros. Irmão, eu tenho todas as miniaturas de Hot Wheels. Eu tenho uns carrinhos pequenininhos, eu tenho aqueles maiores, eu tenho que brilha no escuro, até carrinho de supermercado eu tenho, Benja. Eu trouxe aqui a minha mais nova invenção. O Brasil precisa conhecer essa obra. Ela se chama Monster Colt Dragon Race. Dá uma ligada na nave do pai. Percebe o controle? Percebe a maciez? Olha a roda. Completamente redonda, conforto, segurança, tá bom? Preço justo. Bom, acho que o campeão tá aprovado aí. Meu Deus, que foi isso? Isso aqui é o futuro, Benja. Isso aqui é o futuro do automobilismo. Por favor, vou trazer minha equipe aqui pra te dar uma demonstração. Equipe, por favor, piloto, vamos dar uma demonstração pro Benja. Ele tá meio duvidante. Mostra pra eles a velocidade desse carrinho. Calma aí, que travou aqui no buraco. Yeah! Yeah! Sai da frente! Uou! Ai! Segura essa, Benja! Isso aqui é o futuro, parceiro. Tô com a bunda tremendo, é normal? É melhor a gente ficar só com os 5 finalistas, viu? Bom, eu tô ansioso, chega, eu quero matar minha ansiedade. Bom, a gente viu 5 finalistas agora, eu vou dizer Klebin, Gui, Edu. A parada vai ser difícil, hein? Complicado, cada carro tem uma história diferente. Bom, isso é o problema de vocês, vão ter que julgar. Eu tô fora disso aí, tô só olhando aqui. Agora eu quero ver o Murilo, cadê o Murilo? O que o Murilo tá aprontando, hein, Murilo? Cadê você, Murilo? Vou mostrar a máquina. Dá uma ligada, o carrinho tunado, motorizado. Olha a pintura. É o fogo queimando pneu, tacando fogo no asfalto. Olha isso aqui, ó. Olha a potência do carrinho. Você leva quantos tijolos pra lá e pra cá? Leva tijolo, volta com o seixo. Leva cimento, volta vazio, porque já usaram tudo na obra. Muito bom, acho que não tem ninguém pra me bater, não. Tô confiante que esse prêmio é meu. Caraca! Oh, meu Deus do céu! Eu tô vendo que você nunca desiste! Bom, gente, o Brasil inteiro tá na expectativa e tá chegando a hora. Foram muitos inscritos. 5 deles estão aqui, ó. 5 deles estão aqui na final brasileira de carros customizados. A gente já viu as máquinas, conhecemos as histórias por trás delas. Por sinal, uma mais legal que a outra. Só que chegou a hora, hein? Chegou a hora pros meus jurados aí. A avaliação dos nossos jurados para saber quem será o escolhido. Cada carro vai ser avaliado pelos seguintes critérios. Você sabe bem disso aí, hein? Autenticidade. Tem cara de um Hot Wheels? Criatividade. Ele se destaca dos outros? Espírito Hot Wheels. Que seja construído e não comprado. Então vamos começar aqui, olha. Começo com você, Klebin, e a gente vai começar de trás para frente. Você vai falar quem é o seu terceiro, o segundo e o primeiro lugar. Teu terceiro lugar, Klebin. Eu tenho que ser logo o primeiro, assim, assumir essa responsa toda. É porque você é o mais calmo, né? Então vamos lá, né? Todos os carros são show, né? Acho que por eles estarem aqui como finalistas, são 5 carros escolhidos a dedo, entre muitos. E em terceiro lugar, eu vou escolher o Honda Civic Azul, que achei um carro muito diferente, um carro que, como você disse, baixou nossos Vocês não fizeram assim, né? Vocês fizeram igual a suspensão. Ele baixou a suspensão e a gente baixou com ele. Segundo lugar, vai o Fusquinha. Acho que o Fusca é uma paixão nacional. E aquele ali é com certeza o Fusca, né? Não é um Fusca, é o Fusca. Porque ele é bem diferente de tudo, até que eu já tinha visto aí em diversos eventos, diversos lugares que a gente anda. O Fusquinha conversível ali realmente chama a atenção e tem seu diferencial. Klebin, luva e os tambores. O teu primeiro? Primeiro lugar vai o Opalão. O amarelo com preto, que acho que ele é um Hot Wheels já por si só. Só de olhar para ele eu já imagino a miniatura. Para mim ele é incrível em todos os detalhes, tanto principalmente a questão da carroceria ali, de ter o teto rebaixado, a frente alongada, um motorzinho bem fraquinho, né? Gnobre, o que tem o cabelo mais bonito de todos os jurados. Foi difícil porque todos são bonitos, todos são incríveis. Mas eu já tenho a minha decisão,
que foi complicada ser tomada. Acredito. Então vamos lá, de trás pra frente. Terceiro lugar pra você, Gui. O terceiro lugar vai pra algo que eu nunca tinha visto nem de perto, que é o Fusca conversível preto, incrível. Me lembrou minha infância, meu pai tinha um Fusca. Então, pra mim, o terceiro lugar é o Fusca, que me surpreendeu. Vamos lá, o segundo lugar, Gui. Segundo lugar vai pro Honda Civic, porque me lembrou muito os videogames que eu jogava quando era mais novo. Me lembrou da minha infância. Então, eu me senti diferenciado. E quando ele deu aquela rebaixadinha, ganhou meu coração. O meu primeiro lugar é o Opala Vermelho, que a história me comoveu bastante. O carro é um clássico. Eu mesmo acho ele incrível. E é um carro que todo jovem já pensou ter um dia. Um Opala, que é um carro magnífico. Então, o meu primeiro lugar vai pro Opala Vermelho. Bom, Edu, chegou a tua vez. Edu, foi complicado pra você também? Foi bate nervosismo, né? Uma responsabilidade muito grande. E o teu terceiro lugar, foi pra quem? Já tá na cabeça aqui. Meu terceiro lugar vai pro Lambrecena. Lambrecena. Achei muito criativo a forma que eles colocaram um motor de moto, transformaram num carro. Eu achei que, tipo, é bem a cara, assim, da Hot Wheels mesmo. Edu, segundo lugar, Edu. Respira fundo, Edu. Segundo lugar foi difícil também. Eu fui na mesa do Gui, fui no Honda Civic Azul, porque é um carro, assim, igual ele falou, de videogame e tal. E é um carro em que a gente tem vontade, eu tenho certeza que qualquer jovem, qualquer pessoa da nossa idade, queria andar com um desses, assim, pelas ruas. Caramba, mas você vê que coisa louca, né? Na hora, cara, quando ele baixou a suspensão, foi muito engraçado, cara. Parecia que vocês tinham combinado, os três fizeram igual, né? Os caras desceram igual a suspensão. Edu, agora, primeiro lugar, Edu. Esse foi o mais difícil. Eu acho que foi bastante da história, assim, afinal a gente vai escolher um carro para virar uma miniatura. E uma miniatura é como se fosse um troféu, né? Então acho que a história pesou bastante e é por isso que eu peguei e também fui no Opala Vermelho. Opala Vermelho! Agora vamos fazer o seguinte, a gente vai ouvir o time da Hot Wheels diretamente dos Estados Unidos. Vamos lá! Well, starting off in the third spot is the Opala Red Dragon. This car has twin turbos sticking up through the hood, and it's got exhaust out the fenders that shoot flames. What more could you ask for? I mean, it's a cool car, and you see its humble, basic car beginnings, just a simple four-door car that was moving forward to the second spot, the Yellow Black Lethal. What I like about the car is it's been a race car, and the guy had executed it one way before, and then he just went way over the top and redid the whole car. It started out as a six-cylinder race car, and he took it to a totally pro-mod drag race car with a 4,000 horsepower blown engine. Just a really incredible build. And then in first place, we have the Fusca California, the Beetle. Everybody loves Beetles worldwide, and this guy did a really cool job of making a roadster Beetle that looks like nothing I've seen before. This is a really cool car. It checks all the boxes: authenticity, creativity, garage spirit. It's all there. So that's my pick for number one. So my top three builds for number three, I'm gonna have to pick the Fusca Bug. That thing is really fun. This one is unique because, and also creative, because the owner changed the proportion of it. It's very subtle. There's a lot of restraint. He did just enough to make it cool, but not too much. Number two has to go to, for me, the Lambrecena. That one, I mean, this thing is just wild fun. It's a blast. It's hilarious, firstly. I mean, this thing's like this weird hybrid of something that looks silly and funny, and then also something that looks fast. An important point about this one, it's very much Brazil, because there's the paint scheme. It has the Brazilian flag colors on it. And the name, it's a tribute to Ayrton Senna, which is, it doesn't really get more Brazilian than that. For my number one, I have to pick the Yellow Black Lethal, for sure. That one for me, it just ticks off all the boxes. It's got the aggressive stance, the big wheels, the wild big engine. You know, it's gonna look very bold even in miniature scale. It's very creative. It's got unique body pieces that are built onto it for air intakes, and a unique graphic scheme on it. Bold colors, really cool, the bear logo that he's got on there. And garage spirit. I mean, this thing is an excellent execution. So yeah, it's the full package.
It's my number one. Bom, perfeito, perfeito. O resultado tá dado. Ai, meu Deus do céu. Olha só, a gente já tem o carro que vai representar o Brasil na final internacional de carros customizados. Mas deixa eu perguntar um negócio pra vocês aí. Cadê o prêmio? Tá aqui o prêmio. Ah. Aqui, Benja. Aqui, pô. Tá aqui, ó. Aí é o prêmio, bravo. Ah, é, tá aí, ó. Ô, Murilo, nossa, zoeira, né? Tem certeza que não fica pra mim o prêmio? Dá uma olhada na análise. Jura que você queria ganhar o prêmio com isso aí? Cara, é porque tu não dirigiu. A hora que tu dirigir, tu apaixona, tu não vai querer sair, não. Ô, jurado, vocês gostaram do carro do Murilo? Tinha chance? Não, eu gostei, mas chance... Eu vou dar dislike no teu canal, velho. Eu vou me desinscrever no teu canal, velho. Bom, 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 tá chegando a hora, o Brasil inteiro quer saber quem é o ganhador. E tá todo mundo nervoso aqui, viu? Os nossos jurados, os competidores. Mas eu queria dizer pra vocês que eu amei participar aqui hoje. Foi demais ver esses carros sensacionais de perto. Realmente é uma experiência incrível. Todo mundo aqui, todos foram merecedores e todos mostraram um trabalho lindo. Mas a gente tem que escolher um só vencedor. Mas antes, eu queria agradecer a todo mundo que fez isso acontecer, esse sonho se realizar. Ao SBT, que acreditou nesse projeto. Hot Wheels, por trazer esse evento espetacular para o Brasil. E ao Beto Carreiro World, por essa área temática que é demais. E olha, e é única de Hot Wheels. Inclusive, fica um convite para a galera de casa que vale a pena. Vocês vêm conhecer o Beto Carreiro World, que é o maior parque temático da América Latina. E para quem é fã de Hot Wheels, é uma experiência incrível, totalmente imersível. E agradecer também a todo o pessoal da ReHap. E aliás, gente, o Dia das Crianças está chegando. E lá você encontra tudo da Hot Wheels. Só acessar o QR Code que está aparecendo aqui. Lá tem carros, kits, pistas. Tem tanto para os pequenos quanto para os adultos colecionadores. Eu mesmo vou passar lá para levar para os meus filhos e, lógico, né? Vou levar para mim. Bom, eu quero agradecer aos nossos jurados. Está aí, ó lá, o Gnobre, o Clebinho, o Edu Koff, os caras que arrebentam na internet. Quero agradecer também os jurados da Hot Wheels, o Felipe e o Sony. Gente, adorei conhecer o trabalho de vocês. E claro, aí Murilo, obrigado Murilo. E claro, um agradecimento especial a você, fã de Hot Wheels. São vocês que mantêm o espírito Hot Wheels vivo. Olha só, o carro que ganhou... Calma, eu tenho certeza que esse carro vai ser um baita sucesso de vendas. Ô Felipe, prepara a fábrica aí nos Estados Unidos, porque o vencedor do Hot Wheels... Legend Brasil 2021 é o Yellow Black Little Opala Amarelo. Aê! Qual que é a emoção, a sensação? Saber que seu carro pode virar uma miniatura do Hot Wheels. Aqui o Legends Brasil 2021, você ganhou. Indescritível, né? Esse momento ímpar. Todo mundo aqui muito ansioso, a concorrência bem acirrada, coração saindo pela boca. Lembra quando a gente vai para a arrancada antes de fazer a nossa performance lá? A gente fica bem louco e hoje aqui foi sensacional. A gente conseguiu conquistar essa oportunidade, né, de ser eternizado com a miniatura do Hot Wheels. E aquilo que a gente estava conversando, né, Gui? Além dos carros, as histórias de vocês, de cada carro, isso é o mais legal de tudo, viu? Vocês todos são ganhadores, parabéns, parabéns. Gente, queria agradecer o Brasil inteiro por estar acompanhando aqui no SBT o Hot Wheels Legends Brasil 2021. E olha, vamos continuar na torcida pro Yellow Black se tornar uma miniatura do Hot Wheels. Parabéns, Scott! Valeu, galera! Tamo junto! E vamos torcer aqui, hein?